Mônica, hein? Coelho espinhudo. Já vai, que coisa, não posso nem ir ao banheiro. Que pressa, hein? Até parece que está fugindo da chuva. Vupt! Ei, isto é um rapto, tenho os meus direitos. Seja o que for, foi o Cebolinha. Glup! Mônica, você não acha que está levando sua raiva um pouco longe demais? Corta! O quê? Corta! Mas cortar o quê? Prefiro cortar a unha com tesoura, é mais seguro e não é a sua unha. Então deve ser o cabelo. E você acha que eu vou cortar o meu cabelo com isso? Se você não cortar, eu corto. Não! Mônica, você não teria coragem de fazer isso com uma pobre plantinha? Cadê o seu amor à natureza, à ecologia? E o meu coelhinho? O que tem o seu coelhinho? Ha, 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 bilu, bilu, cadê o coelhinho escaldido? Ha, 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 ho, ho. Fui acertar nesses pestinhas, mas errei o alvo e ele caiu ali. Por isso, ou você corta ou corto eu. Ops, escapou. Viva! Boa, Cascão! Ha, ha, ha. A Mônica sem a coelhinha não é de nada. Viva o Cascão! Iupi! Cascão, você fez isso de propósito. Prove! Ha, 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 ha. Vai pegar o coelhinho agora, sua dentuça? Vai? Ha, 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 ha. Golducha, cadê a sua valentia sem o coelhinho escaldido? Iá! Ops! Ei, ela passou pela gente. Tá indo na direção do nosso clubinho. O que ela vai fazer? Tum, tum, tum. Meu cavalinho de pau. Meu ioiô de estimação. Minhas bolinhas de gude. Não podem ficar lá em cima. Pesa, ai, ui, ai, ai, ui, ai, ui, ai, ai, ui. Olha, mãe, sem o coelhinho.